Deus disse que nós somos mais importantes do que os pássaros. Eu nunca pensei sobre isso. Na Bíblia também diz que as flores do campo estão mais bem vestidas do que o rei... do que um rei lá de Israel. Então eu olhei para o Lucas e ele era grande, gordo, e ninguém cuidava dele, exceto Deus. E todas aquelas coisas que a vovó me ensinou vieram do livro de Lucas na Bíblia.